o bebezinho. Bebezinho do frango. Eu queria pegar essa aqui, ó. Só que isso aqui é macho, cara. Fala aí, macho, deixa eu ver lá. Deixa eu ver aqui. Aí, bebê. Você vai. Hã? Aí ela dando a lambida na tela, que da hora. Dando a lambidinha. Estica os dedos aí pra ver se ela passa. Aí eu abaixo, ela sobe. Ah, tá grandona já, bichona. Tá com 40, cara.